hoje temos objetos aqui nesta mesa que terminam com "-ão". Temos o capitão. Temos o coração. O leão. Limão. Violão. Quem é que gosta? Macarrão. Mamão. Caminhão. Mão. Vocês perceberam, pessoal? Olha o som. Ão. Todos terminam com ão. E eu desafio vocês a procurarem em casa objetos que também terminem com ão. Bora lá? Agora eu vim aqui explicar para vocês as atividades da página 37. Vocês vão ter que procurar imagens que terminem também com "-ão". E na página 38, vocês vão desenhar alimentos que terminem com "-ão", certo? Vou terminar uma linda canção. "-ão, ão, borboleta".